Seja bem-vindo. Fazer um passeio aqui por Paris e vou mostrar um pouco para vocês da cidade, que é o próximo à Torre Eiffel. Beleza? Eu estou com mala, não, não vou nem ficar andando muito não. Eu poderia até pegar um metrô e ir pro centro, mas cara, com esse monte de mala fica ruim, velho. Monte de bolsa aqui, mochila, fica ruim pra ficar andando pra lá e pra cá com isso. E eu, quando for 8 horas, tem que estar lá também na estação para pegar o ônibus para Barcelona de volta. Então, vou dar uma volta por aqui, mostrar um pouco aqui para vocês mesmo. E não vou poder andar demais, então. A outra oportunidade, eu volto com mais tempo. Eu queria mesmo só conhecer aqui a, a torre. Então, objetivo aí cumprido. Então agora eu vou ali para frente ali, mostrar aqui um pouco da arquitetura para vocês também. E trocar uma ideia. Aí eu comprei uma passagem hoje mesmo para voltar a Barcelona. Consegui achar. Que tá frio demais, não dá pra ficar não, cara. Então tô voltando hoje pra Barcelona. E agora eu preciso de achar uma casa de campo pra trocar dinheiro ainda, que eu não consegui achar. Me falaram que só no centro da cidade que eu vou conseguir achar. Mas primeiro eu já conheci a torre ali. E procurar alguma coisa agora. Trocar dinheiro. Olha aqui, ó. Já é uma ponte que atravessa o rio aqui. Aqui em cima é onde passa o metrô. Aqui é bem movimentado, cara. Olha tanta gente. Bem movimentado mesmo. Deixa eu ver como é que eu faço para atravessar aqui. Tem faixa do outro lado ali. Vou tentar seguir para aquele lado ali. Mostrar que as arquiteturas, que tem umas arquiteturas bem bacanas lá do outro lado. Aqui também, perto da torre, tem um lugar bacana ali, ó, que dá pra... Aliás, vamos pro lado de cá. Pro lado da torre ali tem um lugar bacana ali que dá pra atravessar de boa. Bom, começamos. Aqui tem um lugar, tem umas calçadas ali, dá pra gente andar, conversar e trocar uma ideia legal do lado de lá. Tá vendo? Tem toda essa avenida aqui, a torre logo aqui. Muito gelado o vento aqui. Olha aí a galera. Sentindo frio de rachar. Vamos atravessar aqui. Tá muito gelado. Até que eu vou sair hoje daqui dessa cidade, porque não tem como. Então, ó, tem essa parte aqui. Não sei o que é isso. Bom, aqui tem uma estátua que eu não sei ler em francês. Mas tem essa estátua aqui, que é a próxima torre. E... cara, é engraçado que aqui não tem muito cimento, não, até tem cimento, mas aqui ainda tem muitas coisas assim de terra. Ali, olha, tudo terra. Tudo terra. Aqui é o parque. Aqui é terra, não é cimento. Cimento é só lá na calçada mesmo. E aqui assim é tudo terra ainda. Bom, aqui, olha essa ponte. Olha que bonita essa ponte, cara. Olha isso, que legal. Ah, eu botei aqui embaixo pra mostrar pra vocês, né?
Olha isso que legal. Olha, aqui em Paris tem muitos caras, igual aqueles lá atrás lá, ó. Os caras ficam ali, geralmente são assim, os caras ficam ali junto, enrolando os outros, enganando os outros, com aquelas bolinhas, 3 copos. Ali fica enganando os outros e quando a polícia vem, eles aí misturam no meio dos outros. Aí ficam ali os 5, aí um vai lá, aí um vai lá, joga, ganha, aí o outro vai, joga e ganha também. Aí fica assim. Só que aí as pessoas acham que todo mundo tá ganhando ali, vai lá, joga, aí perde. Aí no final eles repartem o dinheiro entre eles. Os caras é pilantra pra caramba, velho. Ó, por aqui também tem muita. Achei muita sujeira no chão, ó. Isso aqui. E lugar bem movimentado, mas tem muita sujeira, cara. Eu ainda não achei dos outros países que eu viajei, que eu ainda não achei um lugar tão limpo quanto Portugal. Portugal é um lugar limpíssimo, tanto no Porto quanto em, em Lisboa. São cidades grandes. Eu achei, cara, extremamente limpa a cidade. A cidade lá é impecável. Embora o salário seja ruim, mas assim, questão de para viver e qualidade de vida, eu ainda acho que lá, a minha impressão hoje é que lá, cara, seria muito bom. Pena que tá ruim o salário e lugar para morar na Europa inteira tá ruim assim, né? O aluguel tá muito caro por causa da guerra, muita gente migrando, então os preços sobem, né? Mas lá, cara, é extremamente limpo. Gostei demais. Aqui, essa impressão que eu tô tendo, pelo menos que próximo à torre, é que é um pouco sujo assim. Mas, em geral, a Europa é muito. Parece ser um lugar muito bom para se viver assim.